Olá, acadêmicos do curso de Pedagogia. Que bom estarmos novamente, né, para desenvolvermos nossos estudos e mais uma disciplina dentro do nosso curso. Então, a nossa disciplina para este momento é a disciplina de Comunicação, né, Educação e Tecnologia. Então, não tem como nós não pensarmos em comunicação, em educação e tecnologia sem pensarmos na realidade atual do nosso mundo, que é um mundo globalizado, onde as fronteiras físicas, né, foram superadas pelas fronteiras através, né, com o desenvolvimento das redes digitais, com as tecnologias digitais de educação, né, de informação e comunicação. Nós tivemos esse mundo globalizado, né, essa questão extremamente intensificada. Então, a nossa disciplina buscou discutir as questões conceituais, né, como nós definimos comunicação, educação e tecnologia. Então, a nossa primeira unidade de estudo vai se concentrar nessas questões conceituais. Nós teremos para isso, né, o nosso e-book com duas unidades, em que uma unidade será dedicada a essa questão conceitual, e também os livros didáticos. Também teremos vídeos, sugestões de artigos, capítulos de livros, autores. Como vocês, né, já estão habituados a trabalhar comigo em outras disciplinas, vocês conhecem a minha metodologia, a forma como eu organizo, né, os nossos estudos. Então, como eu estava falando, não podemos nos desvincular na educação de todo esse processo de intensificação das tecnologias digitais de educação. Então, os aspectos conceituais também irão abranger a gente diferenciar tecnologia de informação e comunicação e tecnologias digitais de informação e comunicação. Então, nós precisamos entender, né, como essas novas fronteiras, esses novos recursos, né, podem contribuir para a nossa prática pedagógica. Podem contribuir ao passo que nós tenhamos conhecimento desses novos recursos e também possamos dominar esses recursos, né, realizar a mediação para que eles realmente contribuam para o ensino-aprendizagem dentro da sala de aula. Dessa forma, né, nós organizamos, como já comentei, em três unidades temáticas. A primeira, vamos trabalhar com as questões conceituais. A segunda, nós vamos pensar na formação do professor no contexto das tecnologias de informação e comunicação e no contexto das tecnologias digitais de informação e comunicação. A questão conceitual de tecnologia é importante para pensarmos nas várias formas que hoje, atual, nós temos referente à questão da comunicação. O que nós consideramos como informação, o que consideramos como conhecimento, todas essas questões são importantes para a formação do futuro professor pedagogo, para que ele possa, né, fazer essa mediação, essa transposição didática para a sua sala de aula, para o uso significativo, um uso enriquecedor para o ensino-aprendizagem do seu aluno. No terceiro estudo, nós vamos desenvolver a prática pedagógica e o uso através de uma mediação consciente com exemplos. Então, são artigos, são sites sites atuais que vão nos trazer estratégias, exemplos, práticas desenvolvidas utilizando esses recursos tecnológicos para dentro da nossa formação. A questão, vejo que a questão é fundamental vocês estarem atentos, refletirem, aproveitarem os materiais, utilizarem os canais de comunicação da disciplina para possíveis dúvidas, para possíveis aprofundamentos de leitura. Vocês também podem estar solicitando via tutores outras sugestões de leitura para desenvolvimento de pesquisas, para aprofundamento dessas temáticas que hoje, no mundo atual, contemporâneo, são extremamente importantes para a nossa prática pedagógica. Espero que vocês todos tenham um excelente, né, excelente espaço de estudo, de pesquisa, de discussão, de debate, de reflexão, que possamos estar trocando essas experiências no decorrer da disciplina. Bons estudos!